Estamos chegando aqui no estúdio. Fernanda, cuidando da parte do site. Fala baixo, não pode atrapalhar aqui. Ó. Letícia. Miriam, nossa fã. Estamos finalizando. Aí, que felicidade. Vitória! Graças a Deus, tudo acabado. Ai, meu Deus. Qual que é o nome do ator? Do ator? Aquele lá, Letícia, né? Coff. Não pode atrapalhar. Um piadinho aqui. Peraí, Vinícius, a gente finalizou lá. Estamos gravando os bastidores do nosso TCC. E aí, como foi a matéria? Nossa, foi muito boa, sabe? Conseguimos depoimentos muito bacanas de pessoas que vieram contribuir com o nosso trabalho para falar um pouco sobre a música da evangelização. Chegando aqui agora, Vini, a Mariane, que está bem concentrada. Direita na roda, né? Nossa, a Janaína vem do nosso site. Jana, sabe lá? Ó, evangelicação. Olha as fotinhas de todo mundo, dos nossos futuros amigos jornalistas. Entendi. Jana, e expectativas? Expectativas a mil, né? Afinal de contas, muita correria, mas o DOC é surpresa. Mas eu posso garantir que a gente tem aí bastante pessoas dando um depoimento que vai contagiar.